Fala galera, voltando aí com mais um vídeo. A gente vai estar falando agora sobre ou pintura completa de peça, certo? Ou então vamos falar assim, retoque, né? Mas nós vamos comentar um pouco sobre aqui que está com o Fox, tá bom? Independente de ser um Fox, mas em todos os carros ele tem os adesivos em alto relevo. Os adesivos em alto relevo a gente fala que é isso aqui, ó, certo? Principalmente essas peças cromadas. Quando o adesivo ele é baixo, vou mostrar mais à frente um pouquinho no vídeo para vocês entenderem melhor. Quando ele é baixo, é fácil o isolamento, mas aqui nesse caso, ó, foi feito a pintura dessa peça. Vou mostrar para vocês, ó, trazendo um detalhe maior, aonde essa peça foi pintada e não teve a remoção. Então o que aconteceu? O profissional ele passou uma fita direta aqui, ó, beleza? Passou uma fita direta aqui, uma fita direta aqui, ó. Qual o risco, pessoal? O risco é o seguinte: você não consegue igualar a cor aqui interna, ó, com a cor externa, porque essa cor já está um pouco danificada. Quando você vai aplicar o verniz, não pega verniz pela parte de dentro, só pega pela parte de fora. E quando você remove a fita, fica sujeira na borda, né, da fita, do isolamento, e deixa esses pontinhos aqui, na maioria das vezes, ó. Então fica com duas tonalidades. O que que acontece isso? A porta em si pode até ficar bacana, mas no final de tudo fica a marcação demonstrando que a porta foi repintada. A remoção desses emblemas tem um custo, tem um processo, entendeu? Se torna um pouco mais caro, mas é uma coisa a se pensar, porque você paga um determinado valor e deixa esse resultado onde todos vão ver que a porta foi repintada. Eu vou mostrar outro exemplo para vocês aqui, ó. Vou pegar esse adesivo aqui como exemplo, tá bom? Esse daqui. Esse adesivo, vamos supor que eu vá fazer um serviço e esse adesivo é um adesivo original, certo? E eu quero isolar ele sem danificar esse adesivo, quero permanecer ele no local. Eu faço o isolamento no adesivo, por quê? Porque ele é baixo. Já o nome Fox, se eu quiser permanecer ele no local, não quiser remover, que eu acredito que fazer um serviço sem a remoção do adesivo é covardia, mas vamos supor que eu não queira remover, eu vou fazer o isolamento por letra, certo? Porque o espaçamento aqui, ó, ele é muito longo, então você não vai conseguir fazer a perfeição. Então eu vou isolar por letra, beleza. Se você conseguir isolar a letra em si, é bacana. Mas eu tô trazendo esse vídeo para vocês para mostrar que isso depende muito do profissional. Às vezes, quando você chega numa oficina e diz assim: ah, eu quero pintar a porta tal, ah, eu quero pintar essa tampa, e você não explica, né? Você não sabe que para pintar essa tampa você tem que remover o trinco, você tem que remover o emblema central, você tem que remover o nome Fox, e você vai ter que colocar fita no nome Fox para reaproveitar esse adesivo, para você não perder. Então, pense bem antes, onde você coloca, como o cara trabalha, pergunte, né? Vamos supor, seja curioso, pergunte, porque essa forma com que o profissional trabalha, ela é muito determinante na qualidade do seu carro, no resultado final. Então a gente está trazendo aqui uma porta que foi repintada, tá bom? Ela deu dois probleminhas aqui. Uma foi a diferença de tonalidade, né? Que se fosse menor, daria para passar, mas aqui a gente tem a diferença de tonalidade, tá bom? E a gente tem esse leve defeito. Aí você diz assim: ah, Daniel, mas o correto, pessoal, é remover até o frizz, certo? É o correto. Mas como o frizz é uma peça que dificilmente você tira, né? Você remove ela, pode se pintar com frizz também. Mas remova o trinco, né? O puxador. Porque aqui, ó, você pinta. Você não consegue fazer a cobertura. Muitos deles você puxa o trinco e fica por baixo a marcação. Nesse caso aqui você consegue ver. Acho que o ângulo não vai favorecer, né, mostrar, mas você consegue ver, ó. Você consegue ver o ciclo, que é onde quando eu baixo, ó, ele cobre, ó, nessa área aqui, ó. Certo, ó? E eu não consigo pintar aqui por dentro, ó. Veja bem como ficou aqui, ó. Tá bom? Dá uma analisada aqui para você ver, ó. Quando eu puxo, ó, ficou o círculo certinho, ó. Quando eu baixo, ele cobre, ó.
certo? Então tá aqui mais uma dica para vocês. No isolamento, às vezes, ó, o que que acontece, ó? Olha um isolamento aqui, ó, para vocês entenderem quando foi isolado, ó. Olha onde foi que passou o estilete pro cara cortar a fita, ó. Tá vendo aqui, ó? Numa porta dessa, você tem que remover a pestana, você tem que fazer um isolamento bacana aqui no isolamento, né? No caso, no adesivo. Você tem que remover o retrovisor para fazer um serviço bacana, né? Então tá aí uma dica para vocês terem uma noção de como funciona um retoque, um reparo mesmo assim, beleza?